Sejam então bem-vindos a mais um vídeo. Como vocês basicamente puderam ver, é o mesmo dia que eu estou a fazer isso. Como vocês puderam ver, também eu fiz a barba. Yeah, pareço literalmente outra pessoa, literalmente. Mas o que é que é? O que é que eu tinha aqui para vos dizer? O que é que eu tinha aqui para vos dizer? O que é que eu tinha aqui para vos dizer? Uma coisa muito simples também, que é, eu disse no último vídeo, que foi pelo menos algumas horas atrás, acho que foi de manhã, que disse que o canal precisava de uma pausa. Muito provavelmente o canal pode precisar de uma pausa. Mas o que é, digamos, o canal pronto precisar de uma pausa? Eu estou a ficar chateado com estas moscas, a sério. Eu vou abrir a janela. Bom, e o que eu disse é que, pronto, precisava. Né? Precisava. Se calhar precisava de um tempo. De um tempo. Para pensar um bocadinho naquilo que verdadeiramente é importante para mim, que é o meu canal. Que é porque eu já não postava vídeos há uma semana e eu nunca deixo assim o meu canal, pelo menos assim, digamos, parado. Eu nunca deixo o meu canal parado pelo menos assim há uma semana. Digamos, é muito difícil, digamos, eu conseguir. Como assim, eu consegui conciliar as coisas sem ter computador, né? Neste momento, não ter computador. O computador neste momento está aqui, mas não funciona. Está com problemas. E o que é que eu... E qual é, digamos, o intuito deste vídeo? É que eu não parei com o canal. Não, eu não parei com o canal. O canal está aqui, está a funcionar. Só que, por amor de Deus, eu não sei se continuo a fazer vídeos até voltar a ter o computador, né? Não sei porque foi isso, mas pronto. Não sei se volto a fazer vídeos até o computador estar a funcionar. Porquê? Porque. O computador tem um problema que ele não liga, né? Não liga. Estou chateado, né? Estou chateado. Não sei se. Digamos, o foco do canal é Windows. Eu quero voltar àquele programa antigo que eu fiz no início, que é Windows e tudo mais. Fazer as minhas live streams, fazer. Porque o canal, né, é focado em Windows. Sempre foi focado em Windows. Não sei, não sei. Mais um, né? Sinceramente, estou com um ligeiro problema, né? Aqui. Estou com um ligeiro problema aqui em mãos, né? Problema do computador, né?
Por mais que tipo queira, nunca. Por mais que queira, nunca vou conseguir. Mas basicamente eu não sei o que é que estou a falar. Mas eu só estou a dizer que estou de volta. Digamos que estou de volta. Que o canal não acabou. O canal nunca acaba e eu recebi no último vídeo comentários a dizer, ah, não acabas com o canal, nós queremos e tudo mais. E é bom. Eu agradeço que por causa do título que eu pus, e ainda bem que eu pus esse título. Ainda bem que tenha provocado esse tipo de choque nas pessoas, porque eu pus o título de propósito para que as pessoas, né, digamos, tenham esse tipo de choque, né? Porque eu já não postava um vídeo pelo menos há uma semana, menos desde de sexta passada, e eu. Ou seja, fiquei assim um bocadinho. Disse, não, eu não quero. Quero avisar, né? Quero avisar as pessoas porque as pessoas têm o direito de saber o porquê da minha ausência, né? As pessoas têm o direito de saber a minha ausência. Assim como quase todas as pessoas. E foi, digamos, foi assim. As pessoas têm o direito de saber o porquê da minha ausência. Uma semana sem produzir vídeos. Porque estava à espera do computador e tudo mais. Eu até dizia, uau, é agora, vou buscar o computador, mas o computador veio estragado porque tinha um problema. Eu fui para arranjar e veio estragado. Grande ironia, pessoal. Grande ironia. Mas agora eu tenho que ir para outro sítio para já carregar. Não sei, pessoal. Não sei. Sinceramente. Eu já ando a procrastinar. Já procrastinei uma semana. Não quero andar a procrastinar isso. Não. Agora vou tentar, digamos, não prometo, mas vou tentar postar vídeos diários. Uma coisa que eu não prometo. Uma coisa que. Obrigada. Uma coisa que eu não prometo. Digamos que consigo fazer. Por causa minha motivação lá está. É o computador. E eu quero muito. Mas é isso. Fiquem outra vez com o vídeo. A sério. Não sei se vou postar o vídeo. Mas é. Espero postar. Porque senão fica aqui o vídeo e depois passa outra vez outra semana sem postar. Mas é, digam-me também se me gostam de ver sem barba, porque no último vídeo que eu fiz, a dizer que eu ia acabar com o canal, eu estava com barba e agora estou sem barba. Eu fico muito esquisito sem barba. Fico muito esquisito sem barba. Fico mesmo muito esquisito sem barba. Não pareço eu.
Pois é, pessoal, ainda por cima com o cabelo, começo a gostar de ter o cabelo assim, começo a gostar de ter o cabelo assim, se tiver barba cortada. Agora, se tiver barba, não, mas também, se não tiver barba também. Pois é isso, pessoal. Só para dizer que não abandonei o canal. Não abandonei o canal e espero continuar a produzir vídeos para vocês muito em breve. Quando voltar a ter computador, ou então agora. Né? Com vídeo, pessoal. Este vídeo não vai ser editado, vai ser completamente assim.